Encontre uma posição confortável, não tente forçar nada, apenas ouça. Permita que estas palavras se tornem familiares. Respire profundamente e receba cada frase com leveza e abertura. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida.
Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por
que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz.
Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A
A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim?
Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz.
Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância,
prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero.
Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida.
Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade.
consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim.
Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Deus satisfaz todas as minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Por que eu sou tão próspero? Por que eu sou tão próspero? Por que a abundância é tão natural para mim? Por que a abundância é tão natural para mim? Eu sou próspero. Eu sou próspero. A abundância é natural para mim. A abundância é natural para mim. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. Sempre existe mais do que o suficiente em minha vida. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A minha realidade reflete abundância, prosperidade e sucesso. A consciência é a única realidade. A consciência é a única realidade. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Tudo está bem, tudo está resolvido. Eu simplesmente agradeço e fico em paz.